Olá amigos, bem-vindos a mais um vídeo de Subway Surf dessa vez para mostrar para vocês todas as pancas que eu tenho no jogo até aqui no começo de 2024. Bom, então mostrar cada uma, vou mostrar para vocês cada uma, né? E também fazer alguém pegar minha favorita, que a maioria sabe qual é, né? Olha só. Bom, temos aqui as que a gente vai desbloquear aqui em CV, Electro Chic e Skyrocket. Essa aqui é do pacote de J Balvin, né? Que tem como comprar, claro, né? Bom, então começar aqui para as pancas. Essa aqui também eu vou desbloquear agora, a Dilden. Vou desbloquear agora também, então, de boa. Mas então começar por aqui com a Moped, que é de XV, beleza. Aí temos aqui a Atomic Tile, do Cairo. A Magic Carpet, que é de Marrakech, eu acho. Que é de Marrakech. Pacote. Aí temos a Monster, que é minha favorita do Subway. E até que passa para fazer um gameplay com ela depois. Aí temos aqui a Jess, que é minha segunda favorita, eu acho. Que é de Chicago, tem poderes aqui de super salto e de acelerar, gente. Pra mim, pancha útil é que tem poder de super salto e velocidade. Pra mim, disparado. Ou também salto duplo, né? Temos aqui Snowdown, Polo Norte, né? Temos aqui o Indian Rocket e Flash Jet, que veio em Polo Norte. E a Shepard, que é do Londres, eu acho. Tem super salto e velocidade, gente. Mais um útil pra mim. É louco. Temos aqui a Falx Punks, que é de Londres também, se não me engano. Temos aqui a Cadillac, acho que fala assim, que é de Seul. A Retro Orange, que veio de Seul também. A Nelson, que venceu também. A Flaming Doll, que veio em Route. Que tem aqui poder de abaixar. Que não é tão útil assim, tá mais de boa. E de salto longo, que é o que eu sempre compro, né? Temos aqui a Wave Rider, que é o super salto, não, salto duplo, né? Que é o terceiro poder mais útil do jogo. E é a base suave, que porque pula, velho, não sei porquê. Aí temos aqui a Street Shield de Tóquio. Essa aqui veio no Havaí, tá? É, em Tóquio. Temos aqui a Yamato do Rio de Janeiro, que tipo, ele é a base suave. Temos aqui a Kit do Rio também. A Fruit Wave, que tem velocidade e salto duplo, também bacana. Veio em Buenos Aires. Big Boss Board, que veio em Festa Fantasia, né? Fantasy Fest. Poder de velocidade. Temos aqui a Color Switch, que é uma porque é muito simples, mas com poder de uma boa melhorada nela, né? Que é de Nova York. Temos aqui a Prancha de 11 anos do Subway. Temos aqui a Danger Dasher, que veio com a Katrine, que é esse personagem aqui, em 2023 em Copenhague. Tem poder de abaixar e de salto duplo. Temos aqui a Tag de Chicago, se eu não me engano. A Ice Queen, que é de. Eita, beta assim. Ice Queen, que é de Edimburgo. Temos aqui a Viperfish, que é de Underwater, eu acho. Temos aqui a Fantastic, que é de Edimburgo. É Edimburgo não, Barcelona. É, temos aqui como é que fala? Ghastly Glider, aqui assim, de Oxford. Temos aqui a Carpedin de Anulna, eu acho. Aí temos aqui a Hoverboard, que veio em Natal. Essa aqui é o Rapid, Natal também. E Now Cloud, Natal também. Super Zapper do Caigo, acho que é do Caigo. É Night Loot de Luyang, poder de velocidade. Temos aqui a Smoke Slime, que de poder. Ih, rapaz! Tem que comprar essa aqui também, vou comprar. Pra no Halloween também, né? Do México. Aí tem a Aerofish de Mumbai, que tem poder de velocidade. Temos aqui a Skater da Grécia. A Magnet Netil de Subway, acho que veio com rivais.
Bombastic do rival também, do Flash. A Trickster, que é da rival Trick. A Park 10 do Subway. A Super Surfer, que é do Super Wayne Jake. A Rolls Rabbit de Oxford. A Spring de Vancouver. A Astronave de Barcelona. A Lunar Tiger do Novo Lunar. Ginger Pool de Polo Norte 2021. Rainbow. A Beach Pop do Venice Beach. A Maple Leaf que veio em Vancouver. Que tem trabalho suave e super salto. Bom poder. Temos aqui a Torito do México City. Temos aqui a Camelo, essa Camelo de Marrakech. Temos aqui a King of Hearts, ou seja, o Cartas de Corações no Coração DC. Cartas de Corações, quadro de corações em português, em Las Vegas. Aí temos aqui a Punk 9 anos do Subway. A Cheryl de Houston. A Bunny de Oxford. A Piroque de Nova York. Opa! Esse nome que eu falei, a Piroque, quase que eu falo outra coisa. Nova York. Opa! Normal, ninguém escutou nada. Aí temos aqui a Secret Society, que é de estação espacial. Aqui também da espacial. Endeavor. Wild Style, que é de um lugar. Não é de um lugar específico. Esse negócio aí que acaba de sair tá me dando agonia. Beleza, aqui também a Quill, de um lugar específico. A Blue Eyes também de um lugar específico. Aí temos aqui a Beelzebub de Cambridge. A Wineliner, que poder de aparência suave. Aí temos a Red Fairy de Hong Kong, que tem poder de aparência suave. A Turtle, tartaruga de Bangkok, tem poder de boias, né? A Token do Rio de Janeiro. A Thunderbolt da Grécia. A Teleporter tem poder de zigue-zaguear. A Super Hero, que tem poder de teletransportar e super salto. Cara, eu vou começar a juntar pra comprar esses poderes. Vou comprar, fazer pra vocês vídeo comprando poderes especiais, aguardem aí. Temos aqui a Sunset, que tem os poderes, né? Tem a rosa e a bem suave. A Starboard, conseguindo graça no Subway, tem poder de trilha de estrelas e salto duplo. Aí temos aqui a Stadium de Barcelona, se não me engano. Tem aqui a trilha de ferraduras e salto longo. Cara, eu vou comprar esse poder logo, tem que cantar a chave pra fazer isso. Aí temos aqui a Splash de Buenos Aires. A Spider de Mônaco. Muita essa mais. A Escola de Xi'an. A Scratch de Atlanta. A Scarab do Cairo. Tem poder de abaixo suave e velocidade. A Wade de Winterhall, acho. Ou foi no Polo Norte, nos dois. Ou foi em Londres, sei lá por aí. A Pranchas Roto, que é de Buenos Aires também, se não me engano. A Rose de Paris. A Lore de Las Vegas. Rockstar de Berlim. Cara, tem muita prancha. Rocket, que tem poder de faíscas e velocidade. Rickshaw de Xangai. Retro Wave, que eu não lembro de que lugar era, não lembro. Temos aqui a Renegade de Venice Beach. Punk de Edimburgo. Pumpkin de Nova Orleans. Pixel Hash, que eu não lembro de que lugar veio, se não me engano foi São Francisco. Mas não lembro especificamente qual foi, mas foi São Francisco. Temos aqui a Phantom da Delsilvânia, que tem poder de zigue-zaguear. Bacana. A Pedra de Amsterdã. Cara, tem muita placa, não sabia não. A Old Desert da Arábia, que tem poder de trilha de poeira. A Nara de Bali. A Mosaico de Barcelona. A Muse de Vancouver. A Leva Jack, que tem salto duplo e abaixar. A Larry de Singapura. A Liberty de Nova York. A Leaf de, acho que é de Moscou. A Crítica de Tóquio. Kickoff de Roma. Joster de Praga. Jingles, que é de Winterhall, se não me engano. Hot Dog de Chicago. Rex de Halloween, não lembro qual foi o lugar, foi México. Foi de Silvânia que veio.
Hammer de Copenhague. Groove de São Francisco. Tem poder de trilha de flores. Gótica de Guangzhou, mas deve ser da versão chinesa. Glacier de Winterhold. Flying Rose deve ser da versão chinesa também. Diablo que veio, não lembro qual foi o lugar que veio, não lembro. Veio em Dubai, foi em Dubai. Foi em Dubai que veio. Desert Race em Dubai, aqui também veio em Dubai. Dubai. A Overboard, né? A prancha clássica do Subway. A clássica. Aí tem a Daredevil, que tem boa de velocidade. A Cruiser de Los Angeles. A Croc do Cairo. A Local tem boa de acelerar e de toque de colocar, isso aqui é legal, hein? Gostei. Vou comprar também, aguarde, vai ter muito vídeo sobre comprando poder e personagem. Aguarde. Aí temos aqui a Breja de Cobra, que é animal também de Marrakech. Muito top. Aí tem a Clockwork de Zurich. A Chuchu de Polo Norte 2021, se eu não me engano. A Cherry de... não lembro qual foi o lugar que veio, não me lembro. A Camaleão de Madagascar. A Casquete de Halloween, que veio no México. Bumblegum de Seul. Bud do Rio de Janeiro. Big Blue da Islândia. Bengal de Mumbai. Beat de Mumbai é Bombay, mas eu só falo Mumbai, tá? Aí temos aqui a banana de São Paulo. E bambu de Guilho. E aqui, galera, ó. Sabe que eu não tenho, tá? Vou fazer vídeo comprando também, aguardem. Ó, não tenho. Não adianta aqui tem poder de salto duplo de velocidade, vou comprar também. Temos aqui a Scoot. Laguear e velocidade. Essa aqui que é de abaixar. Hot Rod que é de acelerar. Great White que é de velocidade e de abaixar. Então eu vou comprar tudo, tá? Vou comprar tudo e fazer pra vocês um vídeo comprando, não aguardo. Mas vou mostrar um pouco mais de melhor. Aí tem aqui a Freestyler. Que tem salto duplo e super salto. Essa aqui é bem inútil até porque, né? Os dois sempre pro alto. Aí tem Balsa de super salto. E Bicarruna que tem de abaixar suave e abaixar. Então tá lá. São todas as coisas que eu tenho, mas eu também coloquei as que eu não tenho, tá? Pra mostrar mais de boa. Eu vou fazer vídeo comprando depois. Aguardem. Batendo aqui com a Monster, que é minha favorita. Fazer batidinha rapidinho ali com elas. Essa aqui foi um pouco mais longo do que não. Foi quase a mesma coisa do vídeo dos personagens, né? Porque eu não sabia que eu tinha muita barra não. Não sabia. Mas sim, eu tenho muito mais personagem do que Prancha. Isso aí tenho certeza. Mas, né? Eu claro que personagem do vaqueiro todo. Agora Pranchas não tenho todas não. E comenta embaixo se você tem todas as pranchas do Subway. Beleza? Comenta embaixo que eu saber se você tem todas elas no Subway desbloqueadas. Bom, então tá lá. Mais um vídeo gravado, isso aqui é o quarto vídeo que eu tô gravando hoje. Não sei se eu vou gravar dicas hoje, que eu vou gravar só amanhã. Os dicas e também vou gravar na horizontal depois, só amanhã. Porque eu não vou postar agora, só vou postar semana que vem. Então não tem pressa de postar, né? Posso postar qualquer dia aí da semana que vem. Então essa semana eu não vou postar mais sobre não, tá? Só vai ter sobre agora, segunda-feira ou terça. Beleza? Então tá lá. Bom, sobre é o que eu gosto de jogar, mas com um pouco de limite também, ficar gravando mais de vídeo assim o cara cansa, né? Porque 4 vídeos uma vez só, eu gravei 2 de manhã, mas tá bom. Já deu. É isso aí. Essas são todas as pranchas do Subway em 2023, não 2024. Eu confundo, tá? Eu confundo. 2024, pra mim não acabou não, tá? Pra mim, 2023 não acabou ainda. Não sei porque, mas não acabou. Então lá, comenta embaixo. Qual a sua prancha favorita no Subway? A minha é a Monster, tá? Favorita, comenta embaixo a favorita. Até mais. E fui.